Salve, salve, galera. Belezeira? Nós somos a banda Bigster, na atividade desde 96. Eu vou apresentar para vocês a banda rapidinho, da bateria Diego Batista, diretamente de Limeira, né? No contrabaixo e voz, Rodolfo Fantin, de Jaú. E aqui, guitarra e voz, André Ribeiro. Esse projeto chama-se Do Underground para o Mainstream. A gente aborda um pouco as bandas que não podem faltar, as músicas que não podem faltar no nosso repertório, bandas que saíram da garagem e tal, e vieram à tona e conquistaram o mundo. Então vamos começar aí com Losing My Religion, o som do R.E.M., de 1991, bem legal esse som, e essa música explodiu na Billboard, foi um sucesso total. Então bora, Losing My Religion, bora! The distance in your eyes. Oh no, I said too much, said it all. That's me in the corner, that's me in the spot, like losing my religion. Continuando aí do assunto underground,
uma das bandas que fizeram a cabeça aí da galera, inclusive a minha, gosto muito particularmente, o Nirvana. Os caras vieram lá de Aberdeen, lá de Seattle, e ganharam o mundo e revolucionaram os anos 90. Então, eu acho que não seria os anos 90 sem o Nirvana, muita coisa não aconteceria. Então, Nirvana, Come As You Are, bora! Essa próxima música é mais uma daquelas que não podem faltar no show da banda. É um som do Kings of Leon. Essa música estourou em 2008, ainda pelo MySpace da banda. Foi um sucesso total e conquistou o mundo. Todo mundo conhece esse som, é muito bacana, é um hit. Vamos lá, então. Use Somebody. Bora! You know that I can use somebody.
been running around, I'm just looking down with a fly sea. Yeah. Esse próximo som é o som do Lenny Kravitz, chama-se Fly Away. Esse som foi lançado em 98, também é outro hit que não pode faltar no show. A gente faz uma mistura desse som com o som do Led Zeppelin, Stairway to Heaven, que também que é outro som que não pode faltar no show. Então vamos ouvir esse mashup que a gente fez. Bora lá! Wish it like a fly. Vamos voltar um pouquinho no tempo agora, o ano é 1980, essa banda vendeu 50 milhões de cópias, essa banda é Monster, e quem vai cantar esse som é o Rodolfo, nosso baixista,
um ACDC, com muito prazer, muito orgulho, muita satisfação. Back in Black TNT, bora! Na sequência aí, a gente vai encerrando por aqui. Brigadão, Sesc São Carlos, pelo convite, muito, muito bacana. E Lujan Studio, captou esse material todo, show de bola. Obrigado a todos que curtiram com a gente. E ó, seguinte, tem mais som aí. Vamos tocar mais um som para vocês, que é um som do ano de 1977, do Talking Heads. Esse som não pode faltar nunca no show da Bigster. A galera adora. Psycho Killer, o tal do Fafafafá.
Bora. Valeu, galera. Obrigado e até a próxima. Beijão. To the fact, I'm things so nervous and I can't relax. I can't sleep cause my bed on fire. Don't touch me, I'm a real live wire. Psycho killer. It's